E aí galera, Alexandre Leps aqui, trazendo para vocês mais um guia de Elden Ring. Hoje eu vou estar mostrando para vocês a localização dos quatro caçadores de sinos de Elden Ring. São inimigos secretos, digamos assim. Eles aparecem em áreas que provavelmente você vai encontrar, né, de forma muito ocasional. Se você der sorte de passar naquele lugar e naquele horário, você vai encontrar. Tá bom? Eles liberam alguns sinos que a gente pode já comprar itens diretamente lá na mesa redonda, o que ajuda bastante, beleza? Espero que esse vídeo te ajude. Não esquece de deixar aí sua avaliação, um comentário. Dessa forma o YouTube entrega o vídeo para mais pessoas. Se você puder me dar uma moral lá no Instagram, segue lá meu Instagram, LapsHunter. Faço lives na Twitch, é só procurar LapsTV. Vou deixar as redes sociais aí na descrição. Lembrando que esse vídeo vai estar na nossa playlist de guias de Elden Ring, que vai estar aí na descrição também, juntamente com a playlist do Detonado. Dá os recados então, bora pro vídeo. Pois bem, meus amigos, o primeiro caçador de sinos, ele já está aqui no início do jogo, ok? Porém, é complicado. Eu diria que deixaria para enfrentar ele um pouco mais à frente, tá? Ele aparece aqui na cabana do mestre de guerra. Basicamente o que você tem que fazer é sentar aqui algumas vezes. Se de primeira não rolar, você coloca aqui passar o tempo até o anoitecer, ok? E eventualmente ele vai aparecer, o mestre de guerra vai sumir. Quando você entrar aqui, basicamente o caçador de sinos vai brotar e vai lutar com você, beleza? Vou deixar aí a luta quando eu fiz com ele, para que vocês possam ver. É isso mesmo. É, só que eu tô fortão. Sino do mascate de ossos. Outro deles a gente encontra aqui na Igreja dos Votos, em Liurnia. Beleza? Então seguiu aqui pela direita, né? Passou aqui do Salão de Estudos Cariano, seguiu um pouco mais ali, onde tem o Planalto Leste. Chegou aqui na Igreja dos Votos, onde tem aquela tartaruga padre. E a gente vai anoitecer, colocar até anoitecer, como nos demais locais. Pronto, quando ela não aparecer, vai aparecer o caçador. Estratégia básica, pelo menos com a Great Sword que eu estou usando, é usar o Weapon Art, pegar uma distância, ó. Faz o rolamento. Essa doeu, hein? Tô abusado, porque quanto mais forte você fica, mais abusado você fica, né? Mas basicamente é isso. Derrotado o inimigo aqui de Liurnia. Agora a gente vai pra Kaelid e depois para Plateau Altus. Aqui na cabana do mercador ascético em Kaelid. Beleza? Então, deixar aqui a rota para vocês, ó. Por exemplo, se você já atravessou aqui o poço do rio Siofra, já ganhou acesso aqui para essa área norte de Kaelid, beleza? Vem aqui para a esquerda e aí vai ter essa cabana. Passando o tempo até a noite, normalmente você não vai encontrar o mercador. E aí, olha só quem vai aparecer. Então vamos lá enfrentá-lo. Ele dá muita sequência, né? Tem que esperar o momento ideal para atacar. Weapon Art nele. Tirou bastante dano ali.
Faz o rolamento. Aí. Tá quase. Só mais um agora. GG. Pronto. Derrotado. Sino do mascate de pedras da gravidade. Por fim, o último deles fica aqui em Plateau Altus, na cabana do mercador Eremita. Ok, então, bem aqui, ó, logo atrás da muralha, você passou aqui, né? Se você veio por esse caminho dos elevadores, seguiu aqui, atravessou, segue para cá, vem seguindo essa estrada, depois contorna, dá a volta aqui no sentido contrário da árvore, até que você encontre a cabana do mercador Eremita, converse com ele, durma na fogueira até a noite e repita o processo. Basicamente é isso. 779. Morre! Inimigo derrotado. Quanto ele me dá? 20 mil. Sino do mascate de remédio. Depois de entregar todos os sinos aqui para velho dos dedos na mesa redonda, basicamente os itens que a gente vai poder comprar é o bolus neutralizante, bolus hemostático, bolus de descongelamento, bolus estimulante. Também podemos comprar aqui o leque de pedras de gravidade, o pedaço de pedra da gravidade. Podemos comprar o filete de carne, pedaço de carne, carne de pescoço de tartaruga, ossos finos de animal e ossos de fera robusta, basicamente, meus amigos. Dessa forma, já te poupa tempo, né, para algum farm que você precisaria. Também te ajuda aí na construção de novos itens lá na produção de itens, beleza? Então, esse foi o vídeo. Espero que tenha te ajudado. Se te ajudou, não esquece de deixar aí sua avaliação, um comentário também para o YouTube entregar o vídeo para mais pessoas. Dá uma olhadinha nas nossas playlists aí na descrição. E se você é novo, fica o convite para se inscrever no canal também. Então é isso, eu vou ficando por aqui, vejo vocês nos próximos vídeos, um forte abraço, valeu e fui!